Alguns projetos desenvolvidos por aqui são transdisciplinares, capazes de juntar cursos como veterinária e jornalismo. No estúdio de gravação, é hora de fazer silêncio. Olá pessoal, De Olho nos Bichos está repleto de novidades. O programa De Olho nos Bichos é uma parceria da TV UFMG com a Escola de Veterinária. Aqui, os animais são os personagens principais. São exibidas reportagens sobre temas variados, como transfusão de sangue, doenças e alimentação. O apresentador é o aluno do 5º período de veterinária, Danilo Cavalcante. Ele assumiu o programa em março e já foram 6 meses comandando a atração. Para ele, uma oportunidade de aprender novos conhecimentos e ter contato com uma realidade diferente. Ele deixa claro que admira quem se dedica ao jornalismo, mas que não quer seguir nesse tipo de trabalho. Para mim, está sendo uma experiência muito diferente, assim, né? Participar do programa, ajudar a construir o De Olho nos Bichos, apresentar o De Olho nos Bichos. Mas, assim, não é uma coisa que eu pretendo, assim, levar para a minha carreira profissional, assim, ao pé da letra, né, literalmente. Gosto muito da veterinária, quero trabalhar com isso, né, assim, e eu acho que, assim, essa experiência que eu estou tendo de apresentar o programa, de participar da construção do programa, vai contribuir muito para a minha formação, assim. A gente vem aqui para a TV, é um ambiente muito legal, é divertido, né, apresentar o programa, né, e ao mesmo tempo é enriquecedor, eu aprendo muito aqui. A experiência no De Olho nos Bichos veio com a chance de aumentar os conhecimentos sobre a produção animal, além de desenvolver a capacidade de falar em público. Uma mistura do jornalismo com a veterinária que vem dando certo. Mas lidar com as câmeras pode não ser fácil para quem não está acostumado. No começo foi difícil, né? Eu me estranhava muito, assim. Eu sempre não tive problema para falar em público, né? Mas falar para a câmera é bem diferente. Então, assim, achei que ia chegar aqui e sair falando de qualquer jeito e vi que não é bem assim, né? Agora eu já fico mais à vontade, assim, já estou um pouco mais habituado. Tem uma certa dificuldade, sim, mas vergonha mesmo, eu acredito que não tem mais, não. Assim. Às vezes é meio chato que você tem que repetir muito texto, muitas horas, né? É muito detalhe, né, que eu não imaginava que era assim, né? Então, assim, aprendi muito como é que funciona a rotina de um programa de televisão. Isso foi muito bacana. Olivia é responsável por fazer a ponte entre as duas áreas. Ela é aluna do 4º período de comunicação social na UFMG e cuida da reportagem e produção das matérias. Nascida em Carmópolis, uma cidade do interior de Minas, participar de um programa sobre animais foi mais fácil para ela, já que o gosto pelos bichos vinha desde criança. Mas a estudante precisou aprender um pouco mais sobre a veterinária para conseguir cumprir as atividades. Eu, enquanto jornalista, eu tenho que ser o mais simples e objetiva para as pessoas poderem assim, me entender perfeitamente e tal. E eu também tenho sempre que me preocupar com a imagem, né? Porque eu trabalho em TV. E aí é um choque muito grande com a veterinária, porque eles trabalham com termos técnicos e muito específicos assim, da área. E aí eu tenho dificuldade de ser simples e, ao mesmo tempo, atender às definições que eles me passam. Desde o primeiro semestre de 2009, a Escola de Veterinária oferece o curso de graduação em aquacultura. E para ajudar os alunos a entender melhor o comportamento dos peixes, foi criado esse laboratório. No LAQUA, são realizadas diversas pesquisas relacionadas à piscicultura. O curso de aquacultura ainda é pouco conhecido e não existem muitos outros no país. O objetivo é formar profissionais capazes de entender e melhorar toda a cadeia produtiva de peixes, moluscos e crustáceos. Como o próprio nome indica, né, aquacultura seria a criação, né, de organismos aquáticos, normalmente em cativeiro. No caso, a criação de animais e vegetais. Então, nós temos criação de algas, né, de moluscos, de crustáceos, de peixes em cativeiro. Visa a formação de profissionais numa área que está em franco crescimento. Então, o aluno formado aqui na UFMG no curso de aquacultura, ele vai ser capaz desde trabalhar com a ração, com insumos, até o final do ciclo, que seria o processamento. Né? Então, o alimento pro organismo está sendo cultivado, o cultivo do organismo propriamente dito e o processamento, né, desse organismo.
Narayan é da primeira turma de aquacultura da UFMG, está no quarto período. O Lacqua foi o lugar encontrado para ter o primeiro contato com a rotina de trabalho. Ele vê na falta de mão de obra qualificada para o mercado uma boa perspectiva e está confiante quanto ao futuro profissional. Eu acho uma área boa de estar atuando pela deficiência que a gente tem hoje de profissionais na área. A quantidade do pescado vem crescendo e com esse déficit de profissional na área hoje, eu acho que cursando aquacultura aqui agora, eu creio que em um futuro próximo a gente vai ter uma oportunidade boa no que diz respeito à atuação no mercado. Então, é uma oportunidade que eu estou escolhendo para mim e correndo atrás para ver se a gente consegue alcançar um bom resultado. O galpão reproduz uma cadeia produtiva. São diversos tanques e aquários que abrigam peixes adultos e filhotes de três espécies: tilápia, surubim e pacamã. Samuel é formado em veterinária e agora faz mestrado na área de zootecnia. No Lacqua, ele desenvolve uma pesquisa sobre a reprodução dos peixes. Foi aqui que eu comecei a aprender sobre piscicultura. Eu trabalho com... o meu experimento é nutrição de surubim. Eu estou avaliando níveis diferentes de lisina, que é um aminoácido essencial, na dieta desse peixe. E Samuel vai ser nosso guia na visita pelo laboratório. Tudo começa nesses recipientes. Aqui são feitas as incubações dos ovos. Depois, as larvas são transferidas para essas caixas para serem alimentadas e assim crescerem. Então, após vários processos, chegam à fase adulta e vão para esses tanques. Aqui é definido o destino do animal, que pode ser desde o abate a pesquisas realizadas pelos alunos. A gente pode fazer várias coisas, a gente pode simplesmente engordar o peixe, ou a gente pode fazer algum experimento com nutrição, com melhoramento. Então vai depender da demanda de quem tiver aqui no laboratório, se tiver algum projeto de pesquisa, algum experimento de mestrado ou doutorado, ou simplesmente a gente engorda esse peixe. A gente coloca naqueles incubadores os ovos, ou que a gente retirou da boca da fêmea, ou que a gente coletou no tanque, ou que a gente mesmo fez a massagem e retirou esses ovos da fêmea. E a gente coloca ali para eles eclodirem, virarem larvas, até eles se transformarem em larvas, e eles continuam naquele setor até a absorção do saco vitelino, que é quando eles começam a se alimentar. Depois disso, depois que der a absorção do saco vitelino, quando eles começam a se alimentar, a gente passa eles para esse setor aqui, que é o setor de larvicultura. O que acontece nesse setor? Então, ele recebe a primeira alimentação. No caso que a gente está vendo aqui, são pacamãs. Então, a primeira alimentação desse peixe é com cisto de artêmia, com náuplos de artêmia recém-eclodidos. Então, eles ficam aqui durante uns 10 dias sendo alimentados até a gente começar a treinar eles a comerem ração. Depois que eles já têm um tamanho, quando eles já começam a comer ração seca, já a gente pode começar a fazer, colocar eles para engorda, no setor de engorda lá, que é do outro lado do laboratório. E seja aluno da aquacultura, da veterinária ou da pós-graduação, o local de encontro é sempre o pátio da escola. O local de descontração, estudos e descanso. E aqui também se joga sinuca. Afinal, ninguém é de ferro e a vida não é só estudar. Eduardo é aluno de veterinária e faz parte da turma que divide o tempo entre os livros e os jogos. Ele conta que o curso é muito pesado e que, por isso, momentos de relaxamento são essenciais. Nunca é bom, né? Os tempos tá vazio aí, não tem nada fazendo, dá uma descontraída. Depois volto pros estudos, firme e forte já. Aumenta a disposição? Aumenta a concentração também, né? Que relaxar faz parte. Mas atrapalha também, né? Atrapalha não, só se deixar de estudar pra poder jogar, ué. E essa é a escola de veterinária, cheia de projetos e histórias, de alunos e sonhos, de determinação e vontade. Estudar por aqui exige muito mais do que um esforço. É preciso amar os bichos e saber entender aquele que não sabe falar. In times like these, in times like those, what will be. Ser veterinária é principalmente gostar demais disso, tem que gostar. E é ter o prazer de ver um animal, como a gente estava comentando, no dia que vai embora, e você ver o animal quase morrendo e salvar, reverter a situação, e ter o prazer de ver esse animal recebendo alta
indo embora. Para mim tem a mesma importância de ser um médico, assim, que você tá salvando vidas, né? Da mesma forma que o médico salva vidas humanas, a gente salva vidas de bicho que sofre também, do mesmo jeito que a gente. A veterinária eu quis estudar desde pequeno, desde que eu vivia lá na casa da minha mãe, que já tinha uns cabritinhos perto, tudo, desde... Sempre quis estudar veterinária e é a realização de um sonho mesmo, tá formando agora, é ótimo. Nosso passeio pela escola de veterinária fica por aqui, mas você pode acompanhar o Em Vista também pela internet. O endereço é ufmg.br/tv. Um grande abraço e até a próxima!